Para você que é de Goiás, se liga nesse convite que eu vou te fazer agora. Dia 14 de setembro, Alfa Concursos, juntamente com o Diferencial Concursos, faremos um super evento. É a Super Revisão de Véspera para a Polícia Penal do Estado de Goiás. Então não perde essa oportunidade. É aquele momento em que os professores te entregarão de bandeja algumas questões preciosas para sua prova. Aproveite, corre lá, adquira já o seu ingresso e participe desse nosso super evento. Te aguardo lá. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Professor Leandro aqui. Galera, já deve ter percebido aí pelo nome do vídeo que a gente tem um bate-papo muito legal para falar hoje. E olha, eu vou te dizer de antemão que eu estou aqui para te ajudar a aprender matemática e desmistificar essa história de que a matemática é ruim, que você não, não nasceu para matemática, não vai aprender matemática, ele não entra na sua cabeça, que é difícil, e blá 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 blá. Tá? Então, o propósito hoje do nosso encontro, que eu não estava programando trazer esse conteúdo, que já é um tempo que a gente vinha conversando sobre isso, é fazer aquele nivelamento, não vou nem chamar de nivelamento, não vou nem chamar isso aqui de aula, tá? Isso aqui é nosso bate-papo, nosso encontro, nosso. Nós vamos ter um tete-a-tete -tete aqui, e eu quero que você participe ativamente, vai deixando suas dúvidas aqui, tá? Se a aula já passou, e isso aqui está tá disponível, escreve aqui embaixo nos comentários, coloca aí qual é a dúvida, porque ó, eu já estou lendo eles e vou responder um a um para que, é... que eu possa entender a sua necessidade e também planejar nossos encontros futuros. A ideia aqui é que você cria uma base muito sólida, tá? Muita gente vê, vai estudar para concurso, vai estudar para outra outra disciplina ou fazer faculdade, alguma outra coisa, né? e, e acontece que quando ele vai e se depara com a matemática, ele já começa a suar frio. Ele já pensa, putz, não é para mim, tá? E olha, matemática fala professor, não cai matemática, cai raciocínio lógico. Cara, é raciocínio lógico matemático. A ideia é a mesma e a ideia de ter esse tipo de disciplina sendo cobrada em concurso é para saber se você está usando a sua cuca, é para saber se você consegue entender né, o que tem no mundo, porque a matemática ela não é algo específico de uma disciplina que você vai estudar lá na escola, na faculdade, no seu ensino médio, no pré vestibular né? e é algo que vai fazer parte e faz parte da sua vida todos os dias eu tenho certeza disso e é algo que assim e eu vou trazer para você aqui da melhor forma possível, de uma forma muito mais tranquila. Então aqui nossos encontros é para começar sub-zero, nem do zero, do sub-zero. Então eu vou começar com você lá do princípio, porque eu sei que para a maioria das pessoas matemática é um calo, matemática é é, é uma coisa que ele não conseguia entender lá no passado. E não vou nem dizer que é a culpa do aluno, também não vou dizer que é a culpa do professor. Às vezes é, é a culpa do método de ensino, das instituições que Tra, tra, continua trabalhando apesar da matemática não ter é, aí como a gente fala assim uma atualização constante como tem leis etc a matemática ela tem uma metodologia que você pode aplicar se você é, é criança você tem uma forma se você é jovem você tem uma outra forma se você é adulto você tem uma outra forma mas você tem que saber como ela funciona e você ver que a matemática no dia a dia ela é super importante e vai estar presente na sua vida vai te ajudar a pensar com clareza e aí também tem um outro detalhe, né? Na matemática você tem muita interpretação. Quem acha que isso matemática é só é, colocar os números no papel, tá, tá coberto de razão, está tá, tá descoberto de razão, certo? Então, o que a gente vai fazer? Eu vou, nesses passos seguintes, eu vou começar de um nível mais tranquilo, mais básico, a falar, professor, eu já sei isso aí. Mas assiste, tá? Assiste, vai acompanhando, eu vou te dando macetezinhos, né? cálculos mentais. Tudo que é possível para acelerar o seu aprendizado e também para que você na hora da prova você saiba exatamente o que você tem que colocar ali. E a ideia é que naquele momento que você se deparar com equações, se deparar com uma situação matemática, você fala: Ok, eu já fiz minha base, eu já sei fazer isso aqui, beleza? Então vou jogar nossa na tela aqui a nossa nossa primeira telinha. E galera, olha só. Por onde que a gente vai começar a, a, o nosso encontro, aqui é o nosso bate-papo? Você fala, professor, vou começar de onde? Do básico. E por onde que a gente começa o básico? Da seguinte forma, eu vou passando aqui, ó, vou criar para você um mapinha de aprendizado da matemática. E é exatamente por aqui que a gente vai entender o que você tem que aprender né, nesse mapinha de aprendizado, para que você possa realmente ficar tranquilo. E você, quando for para coisas mais específicas, como por exemplo, usar um pouquinho de estatística, as está no teu teu, no teu edital a estatística, ou às vezes ela tem uma probabilidade, ou às vezes você vai ter o próprio raciocínio lógico. Então, para a gente entender um pouquinho mais, eu vou trazer esse conceito do mapinha aqui para a gente criar a nossa base. E olha, para começar, para começar, a gente vai entender que a matemática ela possui né, operações básicas. Né, que é o ponto de partida aqui para a gente começar. Não tem por onde você começar se não começar pelas operações básicas. E, professor Leandro, o que são operações básicas? Operações básicas é aprender a fazer conta de somar, de subtrair, de multiplicar e de dividir. Tá? Multiplicação, vou colocar um pontinho aqui também, que às vezes né, o asterisco para o cara não entende o que é. Então, são essas as nossas principais é, operações tem mais é claro né? não são só as quatro mas essas aqui porque que são chamadas básicas elas que vão dar o alicerce para que você comece né trabalhar com o essencial e muita gente você acha que não mas tem muita gente que erra é exatamente aqui tá então é aqui que a gente vai ficar muito mais é, atento no que a gente vai passar e aí olha só deixa eu passar essa telinha aqui avançando e aí eu estou falando o seguinte próximo item que eu pretendo trabalhar com vocês, é, eu tô criando um mapinha, não é que tudo isso aqui a gente vai ver na aula de, no, no, no encontro de hoje, tá? Isso aqui é, é, são itens, é um para o seu aprendizado, e esse aqui é um aprendizado de aritmética, tá? De aritmética, eu vou até escrever aqui, ó. Aritmética. E é esse o nosso aprendizado aqui. Então números primos é qual é a importância dele vou a a ideia aqui é que você tem uma introdução aos números primos logo após as, as operações básicas e é sempre isso que vai ser uma escolha muito sólida para que você possa entender ali como fatorar quais são os principais divisores e aí falando em principais divisores olha qual que é o próximo tópico aqui deixa eu pegar para você avança aqui próximo tópico critérios de divisibilidade isso aqui é super importante porque quando você tem lá um, um algo, né? 146 dividido por, é, sei lá, 22. É. Aqui você pode até falar assim, ah, é divisível por 2. Tá, mas é só divisível por 2? Eu, eu posso, eu tenho ou, algum outro fato... Opa, sumiu que tirei sem querer, peraí. Eu tenho alguma... Alguma outra, eu quero fatorar, eu quero dividir, eu quero resumir. Na, na matemática você tem que deixar ele no menor valor possível, que é muito mais claro para você entender. Então, nesse momento é isso que você vai a gente vai analisar, verificar aqui quais são os critérios de visibilidade. Olha, isso aqui vai te abrir a mente de uma forma que você vai falar assim: como é que eu nunca me dei, dei atenção para isso antes? Tá? Talvez porque lá no, no colégio, lá na escola, né? Uh, se, se era que nem eu, que estudei um, tempo, um bom tempo em escola pública, eu tava pensando na merenda, pensando na hora do recreio, comer lanche, né? Aí, mas a galera hoje tem que pensar o que não? você está em outro nível, você que está aqui comigo, você, você tá ficando casca grossa aqui em, em matemática, tá? Você já tá ó, num outro patamar, Fala, professor, mas a gente está começando agora. Não tem problema, já vou te colocar no outro patamar. Tá? A ideia é que você já comece ali, é, começar a compreender a questão dos números primos, é, quais critérios fazem sentido e aonde que a gente vai fazer essas aplicações. Aí o próximo item né, é divisores e a quantidade de divisores. Tudo isso aqui, basicamente, desde a fatoração, a gente vai estar tá colocando lá na sua cabecinha, né? Deixa eu ver aqui, volta para mim aqui, volta para mim. Deixa eu pegar aqui, ó. ó. Aqui, ó. vai tá... estar, vou botar, tá... ó, ó, tô colocando lá na sua cabeça isso aqui, tá? Para que você possa mentalizar e entender exatamente esse... como esses critérios funcionam. E isso aqui, como eu ó, vou repetir de novo, vai abrir sua mente de uma forma que você falar: senhores, como é que eu não sabia disso, né? Será que eu realmente matei essa aula aqui, tá? Voltando para a tela aqui de novo. Então, tá? Vamos trazer isso aí para você. Aí, olha só, próximo tópico aqui: MMC e MDC, mínimo múltiplo comum e máximo divisor comum. Tá? Então, olha só, ele vem nessa sequência certa, tá? Vem bem na sequência certa para o seu aprendizado, porque, olha só, depende, isso aqui depende de, dos critérios de divisibilidade, tá? E também depende também, né, do, da questão da fatoração. Então, você vê que o conhecimento ele vai sendo construído. A gente vai subindo esse conhecimento junto a, juntos aqui. Então, no momento que a gente começa a criar essas bases sólidas, eu estou falando para você, eu separei em alguns tópicos aqui, em 10 tópicos que eu acho super importantes que você caminhe comigo, é que você é, descubra e entenda como eles funcionam. Próximo aqui então, operações básicas com fração. Meu, você não sabe ideia, eu, como isso aqui, às vezes, é inc... a galera fica com dúvida. Eu até criei, eu, eu comecei a criar um canal, um tempo, até está tá ali, tem uns vídeos, ainda vou, vou, vou retomar essa ideia. Se você quiser até me ajudar lá, né, aproveita e já dá seu like aqui também, né, nesse vídeo, se você estiver gostando, mas vai lá depois, é matemorfose. Tá? E aí, por pronto eu fui começar lá? Exatamente isso, operações básicas com fração. Porque é o que mais me perguntam. Mais galera faz assim: que tem medo, né? É operação com fração. Apareceu fração, o cara tem desespero. Aí vem um desespero, machucando o coração. Né? É bem assim: o cara viu uma fraçãozinha, já falar ah, vou fugir. Né? Talvez não seja o seu caso, mas olha que tem uma galera que é bem por aí mesmo, tá? Porcentagens. Professor, professor, eu entendo de porcentagens. Porcentagens. É claro, a gente vai começar no nível básico. Depois a parte de algébrica a gente retoma é, porcentagens novamente. A gente vai crescer. Quando você tiver lá na frente em estatística, poxa, ver porcentagem, se ela fizer sentido para você agora, lá na frente vai ser muito tranquilo, muito fácil mesmo para você entender esses conceitos aqui. É uma aplicação ó, com as, junto com as operações básicas que está na posição correta da sequência a ser aprendida aqui. Tá? Potenciação e radiciação. Muita gente foge disso aqui. Ah, eu não gosto de raiz, professor. Não sou vegano. Não é isso, cara. A única raiz que eu gosto é batata e mandioca. Não sei né, se você gosta não não. Acho que a raiz já complica a vida. Mas não. Ó, a raiz é importante. Ela tem um porquê existir e também pode aparecer nas suas provas. Pode aparecer... Ah, eu gravei os blocos de estatística. Tem muita questão com raiz. E não é um bicho, bicho estranho, não. E aí, potenciação por quê? Porque da mesma forma como nas básicas eu tenho é, as operações inversas, se eu tenho é, subtração, adição, subtração, multiplicação, divisão, aí potenciação, radiciação. Tá? São, são dois tópicos que a gente vai fazer andar em paralelo. Notação científica. Essa aqui é um passo natural que a gente vai chegar, tá? Por quê? Especialmente quando a gente trabalha com números muito grandes ou números muito pequenos, você tem que saber fazer as anotações. Eu trabalho com algumas turmas que, de forma específica, são alunos de graduação da parte de informática, da parte de tecnologia, e aí você trabalha muito na casa de elevado a grandes potências. E o que significa isso? É a forma de notação de entendimento. E quando aparece um ezinho, nossa, aí o cara se perde totalmente, beleza? Mas fica tranquilo, esse aqui é um passo muito importante para você também. E por fim, as expressões numéricas. Para finalizar, essa é uma excelente escolha para a gente seguir, né? Pra, ou melhor, fazer isso aqui. Ó, elevar o nosso nível a um nível de complexidade maior e complexidade com entendimento. Chegou lá, você vai saber exatamente o que você tem que fazer, e vai ficar muito claro, assim como, como uma, um modelo de aprendizado básico que, você, que a gente tem que ter. Beleza? Galera, chegando até aqui, acho que já dá para a gente começar o, o nosso nossos estudos ou o nosso bate-papo. Não eu quero que você sinta-se pressionado a achar que você está no momento só de estudo aqui. Você está num momento de bate-papo, de conversa com a gente aqui, e eu quero que você, nesse momento, você aproveite esse, esse tempinho que a gente tem aqui, para realmente tirar suas dúvidas não fica com vergonha não, não fica... você não está numa sala de aula você está com dúvida coloca aí né? A galera não... ninguém vai vai rir de você não né? vai sacanear lá, lá, lá. aqui é para um espaço para você aprender tá então vamos lá para começar vamos começar dos fundamentos aritméticos A aritmética coloquei isso aqui porque ela lembra aquela frase não sei se é da sua época né? do programa do chaves que o professor Girafales tentava ensinar aritmética para os alunos, e toda hora interrompido. Ele falava essa frase várias vezes. A aritmética. E eu me lembro porque, porque ele começou com a aritmética. Porque ela é o conceito basilar do que a gente vai começar a descobrir a partir de agora. E falando da aritmética, eu vou falar das quatro operações. E aí, das quatro operações, obviamente, eu tenho a opção de somar. Não é é não chama somar, mas, né? Mas, essa aqui é a operação de adição, tá? Operação de adição. Eu tenho a operação de subtração, subtração, certo? Que é tirar. Vou algum outro vou colocar tirar. Ficou meio fora da ordem aqui, mas vai dar para você entender o contexto geral aí, tá? E aí eu tenho as, as duas operações das quatro que a gente vai vai entender um pouquinho mais, que é a multiplicação. Multiplicação e a divisão. Divisão. Tá? Então, a aritmética vai começar com base nessas que são as quatro operações fundamentais. Fundamentais. Tá? Para a gente começar aqui. Então, é importante que a gente comece por ela. Eu poderia até começar por um tema um pouco mais avançado, mas eu falei, galera, eu vou começar do sub-zero mesmo. Você achou que eu tava brincando? Eu tô falando sério. A vai começar aqui com as operações bem básicas. tá? E, e depois você vai ver né, que vai sendo evoluído. Depois, no final da aula, eu tenho uma surpresa bem legal para você, que é uma forma de você descobrir se as aulas vão te ajudar. É isso aí. É, porque se você é assim, professor, eu assisto muita aula, não sei se eu tô, tô melhorando, se eu não tô, não é exercício, tá, galera? Nem, nem é exercício. É um testezinho bacanérrimo que eu vou colocar para você e você, mas tem que ficar até o final da aula, tem que ficar comigo até o final. Lá no final eu vou te dizer qual é o teste que eu quero que você faça e depois lá no final você vai fazer de novo, não é nenhum teste, tá? É uma forma de se autoconhecer também e a gente lá no final vai descobrir se você evoluiu ou não, em que patamar você está e patamar que que Você estava antes, certo? Seguindo aqui, galera, então mandando aí na frente, eu vou começar com a principal delas né? que é a adição. Tá, começando pelo método da adição, e aí eu já deixei até algumas propriedades, professor. Mas já vamos começar assim, né? É, com, com, com na cara já jogando algumas coisas, já porque aqui vai ser muito tranquilo para gente entender. Primeiro, que a adição ou soma. Acredito que todos vocês já sabem, que então vocês têm um grande nível de conhecimento sobre isso. Então, é, acho que todo mundo sabe somar. Por exemplo, falei para mim: quanto que é 5 mais 3? É, parabéns, 8. Isso mesmo, você não falou, mas pensou. Né? Eu sei que foi automático, você já pensou em 8. Certo? Por quê? Porque a soma é presente na nossa vida o tempo todo. Então, ela é muito comum a gente fazer esse uso dela. E aí, por isso que eu digo para você: é super importante. A gente tentar em níveis mais, mais altos. Eu estou aqui, eu não vou te ensinar. Eu não venho aqui para te ensinar, por exemplo, 1 um mais um. Quanto é um mais um, prof, é dois. Não é isso que eu estou fazendo aqui para você. Aqui eu vou te ensinar, é, por exemplo, que quanto é quanto é, vou até colocar aqui para você cento, é, 150, é, 1547 mais 314. De cabeça, faz aí. Não, não, não. Não é para usar calculadora. Não faz nem papel. Vamos, vamos, vamos. Quanto que é? Hum, travou, né? Então, fica tranquilo. A gente vai vai entender como é que faz. Claro que não, não vai, a gente não vai tirar do, é, a, o papel, porque o papel será presente na sua prova. Mas lembra, se você não fez prova de concurso, né, o seu espaço é limitado. É uma folhazinha com pouco espaço você tem que economizar isso também lá no momento. Você não pode levar um rascunho. Tá, ah, professor, eu posso levar uma folha de sulfite branca? Não pode, tá? Não pode. Você tem que usar um espaço estreito, e muitas vezes a prova nem deixa muito espaço para você fazer. Às vezes deixa um, um resto de uma coluna para você calcular. Mas em geral não. Então, o que vai acontecer? Alguns cálculos você pode fazer de cabeça, que isso vai além de ser mais rápido, vai economizar papel para você, tá? Vai te ajudar na hora da prova. Mas vamos começar a entender Fazendo um modelo de substituição. Porque se eu fosse começar a fazer só a conta pela conta, então ela ficaria muito extensa, eu teria que falar com vários números. Mas entenda o seguinte: vamos imaginar assim, ó. Imagine que, vou até pegar outra cor aqui, que esse primeiro elemento eu vou chamar ele de letra A. Beleza? Então eu vou ter aqui a letra A. E eu vou ter um segundo elemento. Isso aqui é um método de generalização, tá? Eu estou generalizando para que como se essa letra A fosse qualquer número. E a letra que eu vou chamar de B também. Pode ser qualquer outro número. E a soma dessas duas ela vai resultar na letra C. Então vamos lá. Aqui na letra C. Certo? Então, eu vou voltar para um, uma outra cor aqui, beleza? Então, olha só. A mais B igual a C. Tá tranquilo? Muito fácil falar, ah, professor, isso eu sei. E aí, sempre lembrando que quando você vai fazer a soma, a soma sempre você tem, ó, é uma coisa que vai te ajudar. Você sempre vai ter unidade, sempre nesse sentido aqui, ó, unidade, dezena, centena, milhar, e aí vai. Tá? Professor, eu me lembro vagamente disso aqui que eu vi é, na, lá na sexta aí Talvez eu vi até antes, né? Até no quarto B. Certo? Então você, a gente vai. Isso aqui, a professora ensinava, a professora a Mariazinha, ela ia lá e fazia, ah, me, é unidade, dezena, assim, centena milhares. Todo mundo sabe. Mas muitas vezes isso, esquece que isso aqui pode ser um macete para você acelerar seu aprendizado e os cálculos mentais futuramente. Mas vamos ficar por aqui por enquanto. Então, sempre que você vai colocar uma conta, então você vai colocá-la da seguinte forma. Então você vai colocar. As unidades embaixo das unidades, as dezenas embaixo das dezenas, centenas embaixo de centenas e milhares embaixo de milhares, e assim vai. Então vamos pensar aqui, ó. Eu tenho, depois eu volto com o ABC aqui, tá? para mostrar o sentido dele. Esses dois valores aqui. Então eu colocarei 7 e o 4. Tranquilo? 7 e o 4. Agora eu vou pegar este aqui, que é a nossa dezena. Claro que, ó, você vai entender que 1.547. Seria o mesmo que 1 vezes 1.000, 5 vezes 100, 4 vezes 10 e 7 vezes 1. Um. Então, eu tenho aqui milhar, centena, dezena e unidade. Concorda comigo? Então, é, o que a gente vai transportar é quantas vezes a gente multiplica cada um para cada casa. Então, vamos lá, ó. Quantas, quantas vezes eu faço a dezena? Quatro. Quantas vezes eu faço a centena? E quantas vezes eu faço o milhar? Tá? Agora, com isso, olha só. Deixa eu até apagar aqui, porque é só para pegar esse conceito. Apagando ele aqui. Tá comigo ainda? Beleza. Eu vou até trocar a cor para a gente entender que é outro número que eu estou pegando. Vamos pegar um azul aqui. Então, esse aqui agora, ó. Unidade, ó, 3 vezes 100, opa, coloquei mil, deixa eu voltar um aqui, 3 vezes 100, 1 vezes 10 e 4 vezes a unidade, né, 4, já tá lá, 1, um, 3. É exatamente por isso que a gente monta nesse modelinho quando vai fazer a soma, tá? E aqui você vai colocar o sinal de adição, só para saber qual é o tipo de operação, e faz a sua, a sua forma base aqui. Então você vai fazer o seguinte. Quando você vai somar esses dois valores, você vai saber que ó, 4 com 7 você já sabe também que é uma coisa bem fácil. Vai dar 11. Mas o 11 vai acontecer o quê? Você vai colocar ele 11 aqui, ó. Tá certo? Porque eu passei um para casa da dezena. É isso que está acontecendo. Por isso que a gente fala, ah, esse, e aquele 1zinho que subiu? subiu? Não é que ele subiu necessariamente. Porque agora na conta, né? Você vai ter que contar aqui, ó. 4 mais 1, um, 5 mais 1, um, 6. Certo? Então você vai ter que colocar isso aqui, ó. O um 6 aqui. Está me entendendo? Está tá seguindo a linha do raciocínio? Então beleza. E esse 1 um que está aqui, provavelmente vai descer ele. Tá? Eu vou simplificar um pouco mais o processo, eu, só, eu fiz isso aqui só para você entender porque que tem o, o sobe, tá? a gente fala assim, ah, subiu. Subiu, mas é só para eu não ter que ficar duplicando ele embaixo, mas eu vou trocar de cor. Então como vai ser 11, 11 está aqui, esse 1zinho é desse mesmo 11, então 5 mais 1, um, 6. Certo? E depois vou pegar até uma outra cor de novo. É 5 mais 3, 8, certo? E 1, um, aqui na verdade tem um zero, já que não tem nada, então você não é um aqui. Beleza, ficou dessa forma aqui para a gente poder resolver. Tá? Fizemos uma soma simples, uma soma básico, uma básica. Agora olha só o que eu vou fazer aqui. Eu vou apagar, vou apagar isso aqui, e eu vou, eu vou escrever, mas você poderia fazer esse processo de modo mental. Tá, e é o que eu vou te mostrar agora. Então vamos lá. Então olha só. Então você vai ter aqui ó, milhar, unidade, né, milhar, centena, dezena e unidade. Bom, olha só. Vou, fecha os olhos comigo aí, tá? Fechou os olhos. Agora imagina o seguinte. Você tem quantas casas de milhar no primeiro? Eu não lembro o número, né? <laughs> 1.547. Quantas casas milhares? Uma. Então vou colocar um aqui. Mas imagine mentalmente que você está pensando em um. Beleza? Um, ok. No outro tem casas milhares? Não tem. Então vai ser um. Continua tendo um. Aí você tem lá a centena. Quantas casas de centena você tem? Você fala assim: ó, um é 500 e o outro é 300. 500 com 300? 800. Com mais 1.000 que ficou para trás? 1.800. Tá? Então 1.800. E vou deixei as duas casinhas do 800 para trás, porque eu sei que tem mais números. Aí você pensa assim: o que eu tenho na dezena? Na dezena eu tenho 4 e no outro eu tenho 1. Um. Então dá 5. Beleza, então dá 50, né? Beleza, 50. 50. E aí, na última, é 7 né, unidades, mais 4 unidades. Isso dá 11. Opa, deu 11. Então, vou adicionar mais 1 um na minha dezena. Então, 5 de vai virar. 6. E aqui sobrou 1. Um. Então, vejo com o meu resultado: 1861 feito de cabeça. Claro que, galera, demanda um pouco de técnica, demanda um pouquinho de tempo, você ir fazendo essa prática. tá? Mas se você for fazendo com alguns números, você vai ver que, como isso vai ficar muito fácil para você futuramente fazer isso de uma forma mental muito tranquila. E aí, seguindo o que eu estava querendo mostrar para você aqui antes, agora eu vou tirar esse número aqui que já. Eu vou passar mais umas técnicas ali na sequência, tá? Fica bem tranquilo. Que aqui você tá para aprender, galera. Você está aqui para aprender comigo. Eu vou até tirar esse número aqui. Deixa eu só para deixar mais bonitinho. Quer deixar ele com a mesma cor. Vamos pegar o azul. Então tem aqui um. O roxito. Vou colocar três. E aqui vou colocar o 5. É, te enganei, é 4. Certo? Agora, vou, agora sim vamos focar nas propriedades que eu coloquei ali para você. Repara comigo que propriedade comutativa significa o seguinte, ó. Eu posso dizer na propriedade comutativa. Deixa eu pegar aqui certinho para poder sumir minha caneta. Ah, tá, aqui, tá aqui, achei, tá aqui. A propriedade comutativa diz o seguinte: ó. eu posso ter Vou fazer em minúsculo aqui. A mais B igual, mais, é, igual B mais A. Isso é propriedade comutativa. Ela pode ser trocada. Concorda comigo que 1 mais 3 é igual a 4 ou 3 mais 1 é igual a 4? Combinamos. Então, isso é a nossa propriedade comutativa. Quer dizer que ela pode fazer isso aqui. Propriedade associativa. Imaginando que eu tenha três elementos. Eu posso dizer para você que, agora com três elementos, deixa eu pegar outra cor, que A mais B mais C é igual a, a mais B mais. Faltou espaço. Tem problema, eu apago aqui, depois eu volto com isso aqui. A mais B mais C. Claro, é a mesma coisa. Mas, e se eu fizer isso aqui? Ó? A mais B mais C é igual a, a mais B mais C? Hum? Tá aqui. Oh, vamos testar aqui. Vamos imaginar que eu tenha 1, 2 e 3. 1, 2 e 3. O que está falando assim? 1 mais 2 mais 3 é igual a 1 mais 2 mais 3? Sim. Sim. Quanto dá aqui? 3 mais 3, 1. Um, mais 5, 6. 6. Poxa, mas claro, isso é muito óbvio. Galera, você não sabe como isso aqui vai te ajudar na frente. Você não faz. Você não tem ideia de como isso aqui vai ser útil depois. É que aqui eu estou colocando valores pequenos, não estou colocando variáveis. É, mas lá na frente, se você entende isso aqui, meu camarada, minha camarada, é outro nível, tá? É outro nível. É casca grossíssima para você perto dos outros, tá? Então, uh, muitas vezes a pessoa não sabe isso aqui. e, e Aqui só estou tomando comum, então é tá, tá muito nítido, tá muito claro. Mas quando a gente passar para outros outros itens aqui, você vai ver que isso aqui vai. Opa, peguei errado, era para ser borracha. Borracha vai fazer uma diferença tremenda tremenda seguindo aqui bora lá elemento neutro quer dizer que um elemento que eu adiciono ou removo ele não faz a menor diferença e onde que tem esse elemento esse elemento essa a mais zero igual a, a. esse elemento zero é o nosso elemento neutro esse zero depois eu vou poder remover né é, eu posso adicionar esse zero aqui, ele não, não influencia em nada no meu valor, continua sendo zero. Bom, então, muito bem. Aí, olha só, isso aqui a gente entendeu então quais são as propriedades da adição. Muitas vezes a pessoa pula esse item aqui, mas eu quero explicar para você sobre como funcionam as adições agora. Então, vamos lá. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui. Eu vou marcar um ponto central nessa reta. Esse ponto central. Ele vai ser para mim. O valor zero. Tá? Então temos aqui o valor zero. Aí eu vou colocando alguns pontinhos. Eu vou colocar na cor preta mesmo. Para facilitar para nossa. Nossa vida aqui. Então eu vou colocar aqui. Não vai estar. Tá então, é que distante cada um, mas vamos supor que esteja. Tá? E aí eu tenho os valores: 1, 2, 3, 4, 5 e vai para infinito e além. E aí tenho, lembrando que a, a partir daqui eu começo a voltar com números negativos. Certo? Para que, que vai servir isso aqui? Olha só. Imagine que eu vou querer fazer uma conta base, sei lá. 2 mais 3. Eu sei que você sabe quanto é 2 mais 3, mas quero explicar um pouquinho isso aqui. Ó. 2 mais 3 significa que eu tenho duas unidades. Isso está aqui, nosso 2. E eu vou acrescentar para ela dois elementos. Só que é importante que quando eu falo 2, esse 2 é mental para a gente, né? Então ele significa o quê? Eu posso adicionar mais três unidades. Então vamos contar mais uma, duas, três. Ou seja, o acréscimo disso me resulta em 5. Tá, professor, que coisa barca. Galera, falei para você. Sub zero. Sub zero tem que estar comigo aqui junto para a gente conseguir a entender a fazer os cálculos, tá? Porque muita gente se perde um pouquinho isso aqui, aqui, é claro que não, porque a gente está fazendo passo a passo a passo, mas na hora de fazer várias contas ele acaba se perdendo. Ou seja, a partir daquele ponto eu acrescento valores da mesma forma como na subtração, depois a gente vai ver como a gente remove alguns valores, tá? E aí eu vou trazer algumas continhas para você, tá? Eu vou trazer algumas continhas. Deixa eu ver se eu não coloquei tela em branco. Mas deixa eu, ap eu vou apagar tudo que está aqui. Eu vou usar até, vai ficar uma setinha aqui, mas não tem problema não. Então vai lá. Eu quero que você calcule para mim quanto será. É 23 mais 19. 23 mais 19. Você consegue fazer isso aqui de cabeça? Beleza, tem várias formas que você pode fazer. Vou te dar algumas formas que, que, que eu utilizo mentalmente e acho que funcionam. Tá? Eu acho que funcionam. Então vamos lá. Uma das formas que eu acho que funciona é o seguinte. Arredonda um dos números. Então, no meu caso aqui, eu poderia arredondar isso aqui. Inclusive, eu vou colocar ele com a cor vermelha. Para 20. É muito mais fácil falar 23 mais 20, não é? Quanto é 23 mais 20? Ah, 23 mais 20 é 40. E 3 fechou opa mas se adicionei um agora é só remover esse um menos o um que eu adicionei 42 certo às vezes o cara fica na insegurança será que é isso mesmo ah vamos fazer na continha não não estou não, não seguro se é isso mesmo eu estou inseguro professor será que é aí ele vai para o clássico tá você lembra que está fazendo prova e sua prova conta tempo então às vezes alguns cálculos mentais vão te ajudar a acelerar o processo mas tudo bem você não, você não se sentiu confiante. Você falou: tá, aqui é no, 3 com 9, é bom, 3 com 9 dá 12. Aí sobe 1, né? Sobe 1, sobe 1. Aí 1 mais 2 dá 3. 3 com mais 1, 4. Opa! Bateu. Mas olha o tempo que você levou pra fazer essa e outro que você. Olha é o tempo que eu levou pra fazer a outra. Tá? E a outra, é claro, se você não tiver confiança, faz já aqui, né? Faz no que o. Ali, mas é, é aquilo que eu falei. O, o teste tem que ser você fazendo e testando. Vamos pegar outro? Vamos limpar isso aqui e fazer outra? Apagar todas. Ó, agora diz para mim aí quanto é 70 e, deixa eu ver, 75 mais 28. 75 mais 28. E aí? Você viu que já ficou mais fácil? Olha só. Você pode fazer qualquer coisa, mas você poderia ter feito aqui duas formas. Já que a gente está falando em adição, vou adicionar. Então você adiciona, pensou que aqui vale 30. Vou colocar um 2 aqui só para saber que esse 2 é o que eu acrescentei para arredondar. Você sabe que 70 mais 30, 100. Com 5, 105. Só que, os dois que eu adicionei, na verdade, agora eu subtraio. Então isso aqui dá 103. Certo? Tenta fazer outros cálculos. Ah, professor, eu não confio em você. Não, ó, professor, não confio. vou ter que fazer, vou ter que fazer aqui ó, na continha. Então, para fazer na continha, olha lá, 5 mais 8, 13. Sobe 1. Um, né? Opa, 7, 8 mais 2, 10. Ah, professor, a diferença de tempo é muito pequena. Vai nessa. Vai somando, vai somando. Dá para você ver. Tá? Vou deixar alguns aí. Para você tentar resolver depois. Mas a ideia básica é essa aqui. E aí você pode vai, começar a encontrar com um decimais. E como é que eu faço quando entra os decimais? Os decimais. Decimais, pessoal, é o seguinte: é quando eu tenho um valor que está compreendido entre dois valores inteiros. Certo? Entre dois valores inteiros. Eu tenho um valor que ele não, ele não é exatamente 0, 1, um, dois, três. Então, ele está nesse intervalo entre eles. E aí eu tenho né, os decimais em si, os centesimais, né, e aí por aí vai. Então eu vou pegar os mais clássicos aqui para a gente começar a entender. Claro que eu estou usando esse modelinho régua, né, linha, na nossa linha aqui para entender né, como ele surge. Aqui você sabe que é metade. Como é que é metade? E aí, como é que você escreve metade? Ah, professor, é 1 sobre 2. Ou é 0,5? Hum, tá. Eu vou trazer esse conceito quando a gente for falar em divisão, que vai clarear muito somente. Mas agora eu vou continuar mantendo isso aqui. Não vou colocar fração, pode ficar tranquilo. Tá? 0,5. E eu tenho aqui, ó. Que é metade do caminho a cada valor inteiro. Certo? Então, se eu quisesse somar um número né, que fosse decimal com um número inteiro, vamos supor que Vou pegar. Eu quero somar esse ponto que está aqui. Então, pegar aqui, ó. Eu estou nessa posição. E eu quero somar mais 2 a essa posição. Então, concorda que essa posição é a posição 1,5? Concorda, né? Se eu fosse somar 1,5, está aqui, ó. Somar mais 2. Mais 1, um, mais 2, 0,5. Ou seja, mais 2, isso aqui é o mesmo que 3,5. Tá? Sei que você já sabia. Né? Mas aqui, ó, olhando na reguinha, olha só. Eu fui pulando uma unidade inteira, independente do ponto que eu peguei ela. Mas eu posso adicionar novos valores. Eu poderia colocar 1,5 mais 2,5. Beleza, e aí? Se eu adicionar mais 2,5 que eu vou subir meio, que é isso aqui, eu vou até pagar esse aqui fazer com outra cor agora, olha só, vamos voltar aqui, então vou pegar aqui um verdinho, então ó, eu posso fazer o seguinte: eu posso adicionar esse meio, vou andar primeiro esse meio, estou 1,5 mais meio, você concorda que eu vou parar aqui no 2 1,5 mais meio sobrou do e aí tem mais duas casinhas para andar certo uma duas esse caso seria mais ou menos aqui no quatro tá certo tá ah, né como é que eu faria isso aqui num outro modelo se você entendeu o que eu estou fazendo eu estou colocando decimal da mesma forma lembra que a gente colocava unidade dezena centena milhar os decimais também eles sempre vão ser organizados a partir dessa vírgula que para gente na notação em português brasileira e tal a gente utiliza no modelo de vírgula tem outras outras notações e inclusive o modelo computacional que tira a vírgula com algum ponto para nós é sempre vírgula tá tranquilo separador de casas decimais e aí olha só coloquei meio que é fácil para a gente entender tá mas eu poderia colocar uma, outros valores e quando eu colocasse por exemplo Vou pegar aqui ó. Vou pegar um outro valor. Imagine que eu colocasse 1,25. Somando com 1,782. Hum, professor, me complicou. E agora? Só para você entender, quando eu falei que o 0,25. É só entender que eu tenho. É uma divisão daqui até aqui entre 10 unidades, tá? Se eu tenho uma divisão de 10 unidades entre dois pontos, 5, vamos ver se vai dar certo. fazer na mão aqui, vamos ver se vai rolar. 1, 2, 3, 4, ficou totalmente fora. 5, 6, 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Tá retinho, tá, galera? É, se tá aparecendo torto pra você, é uma coisa de configuração no seu monitor, tá? Então imagina que é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que aqui, né? Eu dei um zoom, eu expandi essa área aqui, como se tivesse expandido isso aqui, ó. E até vou tirar esse 10 ali. Eu fiz errado aqui, opa, peguei. achei que era a borracha. Fiz errado aqui, porque na verdade. É Isso aqui, ó. Daqui, ó. Daqui pra cá. Esse aqui é pra cá, ó, 0,5 e aqui é 1. Então significa que existem micro casas ali. Então eu dei um zoom. Então aqui aqui como se fosse 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5 até o 0,9. Aí você sabe que se eu desse um zoom nessa casinha aqui, ó. Também posso colocar mais 10 separações. E é isso que a gente vai criando esses outros níveis aqui. Ó. Tá? Mas cada um tem que obedecer a sua sequência. Por isso que na hora né, que você vai desenhar isso aqui, vai, opa, vai começar a escrever, você tem que ficar super atento para você não cometer um erro e fazer. É, é, achando que você está fazendo aquele modelinho clássico de colocar da esquerda. Ah, da direita para a esquerda então para isso você tem que fazer algo assim ó vírgula embaixo de vírgula esse é esse é o macete que você tem que pegar a vírgula tem que ser abaixo da outra vírgula tá é ela que vai direcionar ela vai reposicionar seus elementos tá isso é importante para você não perder o foco dela. então vou colocar aqui ó a vírgula e a vírgula e a partir dela direita e esquerda tá vamos lá? Então vamos lá, fazer com outra cor. Direita 1, esquerda 25. 1, 7, 8, 2. Ah, professor, ficou uma casa em branco. Essa casinha, você pode completar ela só para não te atrapalhar. Com um zerozinho ali, ó. E aqui aí sim você faz, né? Só soma. Opa, e aí? Quando acontece isso aqui? Mesma coisa. Faz de conta que não tem vírgula. Faz de conta que não tem vírgula. Tá? Faz de conta que não tem vírgula. Então, você tem aqui, ó. 9 com 10. vai um aqui. 3. Né? Somando aqui. Aí, dessa sua vírgula. Tá? Galera, se você fosse pensar da mesma forma de antes, você até poderia fazer a mesma coisa de cabeça. Tá? Mas aqui ainda não, não vou não vou forçar tanto. Aqui já dá para você ter uma ideia, uma noçãozinha de como começar a trabalhar com somas de casas decimais. Tranquilo até aqui? Então, quer dizer que eu vou criando novos elementos né? e eles vão, na reguinha, eles vão subindo para cada um, cada um dos níveis posteriores. Tranquilo? Muito bem. Agora, eu quero passar um pouquinho para subtração. A subtração é a... Eu vou te chamar, dizer que ela é a a operação oposta da adição. Porque se eu Adiciono, eu subtraio. Se eu coloco, eu tiro. E é claro que lá, eu vou, deixa eu voltar um pouquinho. Deixa eu voltar um pouquinho aqui. Eu também vou terei. Eu estava até esquecendo de colocar meus nomes aqui. Eu tenho uma nomenclatura que eu posso colocar aqui. Eu tenho uma nomenclatura que vai dizer que isso aqui são as. Opa! Caneta, caneta, caneta. Deixa eu avançar, se sem querer. Volta. Isso aqui, ó, são chamadas de parcelas. Parcelas. E isso aqui vai ser o total ou saldo. Vamos chamar de total, que é mais comunzão, né? Vamos chamar de total. Da mesma forma, aí deixa eu voltar, eu também posso fazer a mesma coisa. Eu tenho A menos... Deixa eu fazer com cores diferentes também. B A B C A B C toda criança tem que ler e escrever a ah, quem é das antigas sabe do que eu estou falando então imagina aqui que eu tenha dois números 2. 1. Um, e o resultado que eu tenho aqui tá dois menos um igual tudo bem bom aí olha só que interessante as pro... aqui as propriedades da subtração, tá? subtração. Vamos voltar para cá. subtração ficou ali. Comutativa. Hum, lembra que é a propriedade comutativa? Na propriedade comutativa eu dizer que a mais b da adição, né, é igual a b mais a. Correto. Só que aqui, só que aqui na, na... Na subtração tem um problema. Eu não posso colocar e dizer que a mais, menos b é igual a b menos a. E você sabe por quê? Vamos lá para nossa nossa reta. Novamente eu quero mostrar uma retinha aqui para a gente entender esse conceito. Marcar o zero aqui. Um, dois, três, quatro. Menos 1, um, menos 2, menos 3 e menos 4. E aí eu te dou um valor. Fala um valor aí. 2. Ok, beleza, valeu. Ninguém falou 2 aí. Então vamos pegar o 2 aqui que é o nosso valor. E quando eu falo menos 1, um, olha aqui onde eu estou. Eu tenho que. O menos, você tá, viu que tá, ele está vindo nesse sentido. Aqui vai subtraindo. E para cá ele vai adicionando. Quando eu falo menos 1, um, 2 menos 1, um, 1. Um. Volto uma unidade. Agora, se eu falar ó, se eu falar 2 menos 1 um, é igual a 1, um. se eu falar 1 um menos 2, ele é igual a 1? Um? Não, a probabilidade comutativa diria isso. Tá? Mas não é isso que vai acontecer, porque agora imagine, eu vou até trocar de cor, imagine que eu esteja aqui no 1 um agora e eu falo menos 2. Então você vai menos 1. Um, Menos 2. Por serem valores diferentes, eu, possa, eu posso afirmar para você, sem nenhum medo de errar, que essa propriedade de comutativa não é válida. Não é válida para ela. Tá? Não é. Então quer dizer que a subtração não é comutativa e ela é associativa. Se ela não é comutativa, então como é que eu posso também garantir que a mais b mais c menos seja igual da outra forma? Também não é, tá? Então da mesma forma a menos opa a menos b vou pegar agora a caneta certa menos b menos c não é a mesma coisa que a menos B, é. aí com os parênteses, né? Menos C. Tá? Também não é. Então ela também não é associativa. Também não é associativa. Certo? E elemento neutro ela tem? você então, assim, ah, tem. É o zero. Aí que tá. Não tem. Ela também não tem elemento neutro. Por quê? É, para confirmar que eu tenho eu não, ela não possui um elemento neutro, eu, eu, a comutativa teria que existir. Tá? Então, a comutativa não existindo, eu também não consigo afirmar que ela tem um elemento neutro. Porque se eu retirar 0 menos 3, eu vou ter menos 3. É? E 3 menos 0 não é menos 3. Tá entendendo o que eu tô falando? Então, o 0 não é, é um elemento neutro nele aqui. Tá certo? Então, não tem. É da mesma forma que, por exemplo, 0 mais 3. Quanto você vai falar? 3. 3 mais 0? 3. O elemento é neutro, não alterou. Tá? Agora, se assim, você tem 0 menos 3, é menos 3. E agora, se eu falar assim, 3 menos 0 é 3. Você viu que muda? Não é a mesma coisa. Certo? Então, também não tem elemento neutro. Tá e elas são as questões de serem opostas aqui também. E aí, olha só. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu avançar mais uma telinha. Eu vou dar uma limpada nela aqui para a gente começar a fazer uns testezinhos aqui. Deixa eu pegar. Deixa eu limpar a tela. Vou colocar uma tela aqui em branco. Vamos calcular o seguinte agora. Pegar o roxinho. Imagine que eu tenho lá 92 menos 30, tá? para a gente fazer o nosso cálculo. Acho que eu vou sair da tela aqui, peraí, deixa eu voltar. Opa, fica melhor assim, eu gosto de olho no olho. 92 menos 30, então vamos fazer aqui essa continha. Se você pensar, tem 92 e você subtrai, é só, só 90, 90 menos 30, sabe que vai dar 60. 2, 0, então não subtrai nada, então você vai ter como resultado 62, e aí, se você quisesse fazer, na montagenzinha, 2 menos 0, se tem 2 sobre 3 não tem nada, então fica 2. 9 menos 3, 6. Ok, fechou. E aí, se eu tenho 30 menos 92, como é que é o seu raciocínio para isso? Primeiro, olha só, aqui já vou direto para um macetezinho que vai te ajudar. Para fazer isso aqui, você pode pensar assim. 30 é menor que 92. Então significa que o sinal vai ser negativo. No final, se você tem uma conta né, de 92 reais e só tem 30 reais para pagar, obviamente vai ficar ainda faltando alguma coisa. Então, joga um sinalzinho aqui de negativo. E você executa a conta subtraindo o maior para o menor. Da mesma forma que nós fizemos. que a gente obteve aqui 62. E ao colocar 62, você sabe que esse resultado aqui é menos 62. É o oposto dele. Só que olha que coisa interessante. Você fala, Professor, mas é o mesmo número. Não é o mesmo número, é um número diferente. 62 é uma coisa, menos 62 é totalmente oposta, literalmente. Tá? Então vamos ficar muito atento nesse detalhezinho aqui. Exato? Então, os valores que eu tenho são negativos. 1 um é diferente de menos 1. Se você for pensar, olha a distância que eu tenho. 1, um, 2. Eu tenho duas unidades de diferença para eles. Certo? Então, da mesma forma aqui, você não tem qual a diferença entre os dois. Entre menos 62, a você ter 62 reais, são 144, 124 unidades para você fazer isso aqui. Certo? Bom, galera, a ideia geral. Deixa eu voltar para cá. Isso. A ideia geral era para a gente começar a falar um pouquinho desses conceitos. Espero que você tenha é, entendido é, para ficar mais claro para você. Então, é super importante que você participe com a gente, deixe o seu like aí, se você não está inscrito no canal, se inscreve, fala se você gostou da aula, se ela fez sentido, se vai te ajudar, Colo... comenta aí também se você quer outros conteúdos parecidos com isso, se você quer, eu passei um mapinha no início, se você acha assim, ó, oh, professor, eu gostaria de, de ter essas aulas gratuitas aqui no YouTube nessa sequência, para que eu possa fortalecer minha base, comenta aqui, tá? Só assim a gente pode programar mais aulas, se não, ninguém quer, então fica por aí. E aí, eu prometi para você é, uma surpresinha nessa aula. E aí, essa surpresinha, inclusive, eu coloquei num link que está no, tá? no material. Caso você é, tenha assistido depois, eu vou deixar esse link aqui na descrição. Então, você abre a descrição aqui, clica nele. É um link que vai para um teste de QI. E por que, que é isso? Galera, o teste de QI é, ele vai se adaptando. E esse teste é uma página que está em inglês, mas não tem problema. É só imagens. Então, vai ser muito fácil você fazer. E eu quero que depois que você fizer esse teste, tem um link aqui também, eu quero que você coloque o seu nome e coloque ali o seu o seu valor de QI. E a gente vai acompanhando isso, e a gente, eu quero ver se o seu se eu vou conseguir aumentar o seu QI aí durante esses exercícios aí, tá? Com o nosso o nosso a nossa intenção aqui, é com o nosso contexto geral, com o nosso conteúdo, nossa programação, a ideia é que você aprenda e, e, e também se desenvolva. Então, eu quero que você chegue casca grossa na frente, vá fazer sua própria com confiança, que a matemática não, você não seja vista mais como é, algo que é difícil, necessariamente. Então, tomar uma água que agora tanto falar, né, que, é, que, que a matemática não seja vista só como uma, uma coisa que de outro mundo, mas que realmente, se você consiga aplicar isso. No seu dia a dia. Beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.